As entidades representativas do agronegócio esperavam um aumento de recursos para a subvenção do seguro rural no Plano Safra anunciado na semana passada. No entanto, poucas mudanças foram anunciadas até agora e, claro, geraram frustrações no setor. Vamos conversar então sobre essa questão agora ao vivo com o consultor em seguros agrícolas, Luiz Antônio Di Giovanni. Luiz, bom dia! Seja bem-vindo mais uma vez aqui ao canal AgroMais, tudo bem? Bom dia! Tudo Luiz, bem? Obrigado pela oportunidade. É uma satisfação nossa em recebê-lo, Luiz. Bom, como eu disse, esperava-se mais, né? Esperava-se mais protagonismo para o seguro rural, digamos assim, mas o que a gente viu dá a impressão de que essa questão foi colocada meio que em segundo plano. Queria saber, então, em relação a essa questão, qual a sua avaliação que você pode destacar para a gente do que foi anunciado até agora? Realmente, havia uma expectativa muito grande em relação ao Plano Safra. Todos nós sabemos que o Plano Safra, o principal foco é o crédito rural. São as condições que serão disponibilizadas para os produtores financiarem as suas atividades. Mas também tem o apoio do governo federal através do programa de subvenção que permite o produtor contratar o seguro com um custo mais reduzido. A importância do seguro é bem reconhecida, né? Os eventos climáticos que têm acontecido nas diversas regiões já tornaram a importância do seguro bem valorizada. Agora, a gente havia uma expectativa de um volume maior de recursos para que os produtores pudessem contratar os seus seguros. O governo disponibiliza o programa de subvenção e aí tem uma diferença importante, né? Quando a gente fala no Plano Safra em crédito rural, nós estamos falando do ano safra, as operações de crédito rural contratadas de 1º de julho até 30/6 do ano seguinte. Quando a gente fala do programa de subvenção ao Prêmio de Seguro Rural, PSR, nós estamos falando dos recursos orçamentários, então é ano civil. Neste ano civil, nós já temos um volume definido no orçamento e a expectativa é de que haveria uma disponibilização de um montante maior aí para apoiar toda a demanda em função dos eventos que têm acontecido aí em todas as regiões. Ou seja, é uma sistemática que a gente precisa diferenciar um pouquinho, né? Como você explicou. Agora, esses recursos anunciados até agora, na sua avaliação, conseguem dar segurança ao produtor que quer contratar o seguro? Ou, novamente, essa subvenção pode não estar assegurada aí para atender toda a demanda? Não, realmente, o recurso disponível não vai ser suficiente para atender toda a demanda dos produtores. Muitos produtores já contrataram o seguro na expectativa de ter acesso, muitos produtores ainda vão contratar o seguro, mas o montante de recursos que está previsto no orçamento e anunciado agora a complementação do Plano Safra, especificamente para atender o Rio Grande do Sul, esse montante não atende toda a demanda. Então, muitos produtores ficarão aí sem acessar o recurso da subvenção, irão pagar o custo integral do prêmio do seguro. E a ideia sempre é o seguinte, né? Como é uma fila para acessar a subvenção, todas as seguradoras, quanto mais cedo o produtor contratar o seguro, mais chance ele tem de conseguir acessar os recursos da subvenção. Então, essa é uma orientação importante, sempre que possível, contratar mais cedo possível o seguro. Eu queria também uma avaliação, ajudar a gente a entender até que ponto o Proagro ele trouxe novidades, porque também é uma ferramenta importante aí para determinado segmento dentro do setor, né? Queria saber sua avaliação, o que, que o Proagro traz de novidade que vale a pena aqui destacar para a nossa audiência? Vamos lá, o Proagro ele não é um seguro, né? Os seguros são privados, desenvolvidos, conduzidos pelas seguradoras. O Proagro é um programa de governo muito importante, ele é focado principalmente em áreas com financiamento de crédito rural, principalmente para os pequenos produtores. O governo o Banco Central divulgou em abril algumas medidas, uma delas reduzindo o valor máximo de cobertura do Proagro, antes era R$ 335 mil, passou a ser de R$ 270 mil. Então, reduziu o máximo de valor que pode ser enquadrado no Proagro durante um ano safra, atualmente R$ 270 mil. Isso gera uma migração daqueles produtores que nessa faixa de valor, que contratariam o Proagro, devem migrar para a contratação do seguro. Uma outra medida muito importante
é a respeito das indenizações do PROAGRO, da cobertura em relação à época de plantio das lavouras. O Ministério da Agricultura e a Embrapa divulgam o zoneamento agrícola de risco climático, né? E é muito importante entender o plantio em determinados períodos de maior risco vai reduzir o valor amparado no PROAGRO. Então, é muito importante o produtor estar bem informado. Bom, e a gente viu ali também, voltando a falar um pouquinho sobre o seguro rural nesse plano safra, né, que houve uma linha, digamos assim, especial aí para o Rio Grande do Sul. Você acredita que essa linha vem aí, de fato, para ajudar o Estado? É um valor aí razoável? Sem dúvida, foi uma decisão importante, né? O Rio Grande do Sul tem passado por eventos climáticos adversos em várias safras. Além dessa tragédia, né, que aconteceu esse ano, nas safras anteriores a gente já vinha passando também por algumas dificuldades climáticas. Então, o que o governo federal fez? Aportou um montante de recursos adicionais especificamente para atender o Rio Grande do Sul, os produtores gaúchos que contratam seguro, que poderão ter acesso a um volume maior de recursos com um percentual de cobertura do programa de subvenção também maior. Foi uma decisão bastante importante. Muito bem, acho que a gente conseguiu trazer aqui pelo menos um cenário, uma visão aí atualizada sobre os recursos disponibilizados, sobre o que a gente pode esperar em relação a esse seguro aí para os próximos meses. Vamos ver, né? A gente ouve sempre as entidades representativas e eles sempre demandam aí uma suplementação, complemento ali ao longo do ano. Vamos ver se de fato o que vai acontecer aí nos próximos meses em relação a essa questão, que é sempre muito sensível ao setor, né? Exatamente. E agora, o que nós temos definido é com recursos para o ano civil de 2024. No Congresso vai ser discutido o orçamento para o ano civil 2025. E aí a expectativa do setor, a CNA à frente, a OCB, tem uma demanda aí de em torno de R$3 bilhões. Esse montante vai ser discutido para aprovar no Congresso um montante de recurso maior para atender os produtores no ano seguinte. Muito bem. Queria agradecer, então, mais uma vez a sua participação com a gente. Desejar a você uma ótima semana. E vamos voltar a conversar numa nova oportunidade, viu? Combinado. Um abraço. Valeu a todos. Bom dia.